Fala galera, aqui que está falando é Tiki, pra trazer pra vocês galera mais um vídeo aqui de Brashoot 2017 galera. E esse galera, no último vídeo a gente foi muito bem, conseguimos aí a classificação em contra a equipe do Bayern de Munique galera. Isso aí, contra a equipe do Bayern de Munique ali, com pela UEFA Champions League aí, pelas quartas de finais. E nesse vídeo aqui, a gente joga aqui contra a equipe do Manchester United aí, ó. A gente tá aqui, ó, nas quartas de finais, bora pegar contra eles aí, bora tentar essa classificação, galera. Mas a gente passou aqui, ó, pela equipe do Arsenal, pelas oitavas de finais, e agora bora pegar a equipe do Manchester United aí. Então bora em busca aí dessa classificação. A gente vem dando uma classificação muito boa aí contra a equipe do Bayern de Munique. Sim galera, primeiramente pedindo desde já a vocês aí, ó, deixa o like de vocês aí para ajudar aí na divulgação do vídeo galera, e também do canal para vocês aí ajudar mais e mais. Então vamos que vamos aqui, ó, a gente primeiramente bora jogar aqui contra a equipe do Crystal Palace, ó. A gente vai ser pelo campeonato inglês, a gente tá ali na vice-liderança ali, brigando ali pela liderança. Estamos ali, estamos 4 pontos ali atrás do Arsenal, parece. Depois daqui a pouco a gente vai ver. Depois vem aqui a equipe do Manchester United, depois vem o Tottenham, depois aqui vem o Manchester United aí, pelo jogo de volta e pela Copa. Aqui ó, a gente está aqui na vice-liderança ali, ó, 4 pontos ali atrás do Chelsea ali, está ali com 30 pontos. Então bora tentar reverter isso aí. Bora em busca dessas duas vitórias, que vai ser contra o Crystal Palace. Depois vem aqui a equipe do Tottenham. Vai ser o mais difícil ali, eu acho que vai ser contra o Tottenham. Ou não, os dois jogos vai ser difícil. Porque aqui contra o Crystal Palace, galera, eu vou ter que botar o time reserva aí, para a gente botar o time titular lá contra a equipe do Manchester. Então vamos que vamos aqui, ó. Primeiramente, bora aqui botar o time de reserva. Já tá o time reserva. Já tá o time reserva aqui, ó. Então não precisa da gente mudar. Deixa eu ver aqui se o Gundogan tem marcação em passe, desarme velocidade. Eu vou deixar o Gundogan aqui de titular nesse jogo e vou botar aqui, deixa eu ver, depois não vou deixar esse Renato Sanches mesmo aí, e é só de titular aqui do nosso time titular. Vou deixar aqui o Gundogan. Então eu vou botar aqui, ó, Rungis aqui, nosso garoto aqui da base. Pô, eu vou deixar aí no banco nesse jogo, não jogou bem no último jogo que a gente deixou dele de titular, então vou deixar ele aí. E volta aqui ao time Chardonnay, que estava expulso, não jogou o último jogo aí que a gente botou nosso time reserva. Então vamos que vamos pro jogo aí contra a equipe do Crystal Palace. E isso galera, rola a bola ali, começa o primeiro tempo ali contra a equipe ali do Crystal Palace. Vamos que vamos, a gente tá com a equipe não muito forte em nosso time em reserva, mas dá pra gente ganhar galera. A gente conseguiu algumas vitórias com essa equipe, a gente tá indo bem, ó, 67% de bola contra 33, 12 chutes contra 4, a gente tá indo muito bem no jogo. Só tá faltando sair aquele golzinho. Deixa eu ver aqui, ó. Nosso time não tá cansado. Então vamos que vamos aí para esse segundo tempo. 0-0 ali contra a equipe do Crystal Palace. Pode ser um golzinho pra gente ali. Não vai ser a gol da gente ali, ó. E Renato ali abre o placar pra gente. Então bora fazer uma mudança aqui no meu campo. Deixa eu ver. Vou tirar aqui com o Dogan. E vou botar aqui. A gente vai ter que botar aqui então Renato Sanches aqui. Só pra gente não cansar muito os nossos jogadores. Então também no ataque, eu acho que tá precisando tirar ele a Nath ali, mas vou deixar ali, enfiar um golzinho pra gente. Então vamos que vamos aí pro segundo tempo. Vou botar aqui, ó, Donaldson aqui na lateral aqui. Ele parece que é direita, ele não, ele é esquerda, pô, tá certinho ali. Então vamos que vamos aí pro restante do jogo. 1-0 ali contra a equipe do Crystal Palace, vai acabar o jogo. E é isso aí, conseguimos 3.1 ali contra a equipe do Crystal Palace. Agora pode jogar aí pela Copa da Inglaterra e pela Copa Inglesa. Então vamos que vamos. Mas primeiramente, bora ver isso aqui, ó. Tem aqui eliminatórias aí, Copa América, bora ver aqui. A gente já tá perdendo ali para a Colômbia de 2-0 ali. O Brasil, nossa seleção não vai ganhar de 2-0 para a Bolívia. É, tá indo bem ali nossas seleções que a gente mais conhece ali. Só a Argentina ali, nossa, que perdeu de 4-1 ali para a equipe da Colômbia. Nossa, Pablo Nieto ali, Santos Borre, deixa eu ver aqui, Santos Borre novamente. E Arley Rodrigues ali, fez um golzinho ali, só fez Bueno nota ali da equipe da Argentina. Bora, vamos que vamos agora aí contra a equipe do Manchester United pela Copa da Inglaterra. Bora em busca aí rumo à semifinal aí do campeonato da Copa. Então vamos que vamos aí contra eles ali. Bora botar aqui nossa equipe titular aqui. Deixa eu ver aqui, ó, nosso time tá ali titular. Então bora carregar aqui. Trips Vizeu, Sterling, Lincoln, De Bruyne, Renato Sanches, não cansou, ó, muito bom. David Junca, Marquinhos,
John Stones e tem ali Samuel Xavier ali, nosso lateral, e um no gol ali, um goleirão ali muito bom, que é Donnarumma, que veio da equipe do Milan. Então vamos que vamos aí contra a equipe do Manchester United. Esta equipe, bora em busca dessa vitória. Quero, a gente vai jogar em casa, galera. Bora tentar. A gente precisa fazer gol. Não levar gol aí dentro de casa. Isso, galera. Vamos que vamos aí contra a equipe aí do Manchester United ali. 0-0, não. 1-0 ali pra eles. Blinder abre pra cá ali. Nesse primeiro tempo, eles vêm jogando ali no 3-5-2. A gente tá jogando bem, ó. A gente deu 10 chutes contra 5 deles. Finalização da gente não foi. Ali, galera. Foi boa. A gente deu 5 chutes no gol certeiro ali, deu 3, acertou 2. E mais abriram o placar ali, foram mais efetivos no jogo ali. Quem foi? Blinder, deixa eu ver. Ele é nosso zagueiro. Deixa eu ver, o zagueiro a gente levou o gol ali. Bora ver aqui, ó. Nosso time não tá cansado, só o De Bruyne ali tá um pouco ali, mas vou deixar ali mais um pouco. Vamos que vamos aí para esse segundo tempo. 1-0 para eles ali, a gente não devia ter levado esse golzinho ali. Bora fazer uma mudança aqui no meu campo, botar aqui, ó. Leroy Sané tem passo finalização. McGreg, gente ali tem uma armação e drible. Bora botar aqui, ó, passo finalização aqui. Leroy Sané aqui no meu campo. E eu acho que é só essa mudança, galera. Vamos que vamos aí para esse restante do jogo ali. O Manchester United ali abriu o placar e conseguiu a vitória aqui dentro da nossa casa. Nossa, vai ser difícil lá da gente reverter isso aí. Isso, galera, rola a bola ali, começa o primeiro tempo ali contra a equipe do Tottenham, que nossa, a gente levou o gol ali, a gente consegue um empate ali com o Renato ali, empata o jogo pra gente. Nossa, eles estão jogando muito melhor que a gente ali. Galera, estão jogando pelas laterais, estão ali com o que tem ali no meu campo ali. Mais coisa, então, eu acho que vou botar aqui o time pelo meio, bora ver se a gente consegue ali fazer mais um golzinho. Vamos que vamos aí para esse segundo tempo, pra ver se melhora aí um pouco ali no meu campo. Não estamos conseguindo jogar ali contra eles. Então bora fazer umas mudanças. A gente vai ter que mudar aqui, ó. Vou deixar com o batedor de falta aqui. Vou deixar com o capitão aqui, nosso goleiro aqui. Deixa eu ver, ó. O Gundogan tá cansado. Então bota aqui, ó. Renato Sanches. E vou botar aqui Ramsey aqui no meu campo. Vamos que vão aí para esse restante do jogo. Eles vão conseguindo ali a vitória. Uma cela ali para na Leste. A vitória não, um empate ali contra a equipe dele. Vai acabar o jogo. E nossa, expulso o nosso zagueiro de novo aqui. Segunda vez que ele é expulso aí no jogo, então a gente não tem outra uma substituição. Nosso PC que tinha feito ali as três substituições, então a gente vai ter que ter aqui Starlet aqui, ó. Starlet, e bora botar aqui Marquinhos aqui na zaga. Então vamos que vamos aí pro restante do jogo. Ele vem jogando muito melhor que a gente ali. Bora deixar aqui pelas laterais, ou pelo mesmo. Deixa pelas laterais aqui para cruzamento ali na área. Quem sabe a gente. Nossa, a gente conseguiu ali vitória no gol no finalzinho ali, eu sabia ali. Cruzamento ali na área, ali sai um golzinho ali pra gente. Consegue a vitória ali. Melhor em campo ali foi o Renato. Vem jogando bem demais aí. Vem atravessando uma ótima fase aí no campeonato. Então agora jogar contra a equipe Manchester United aí. Jogo de volta agora aí. Fora de casa o jogo. Deixar aqui nosso time titular aqui, ó. Mas Fit Simões aqui quer jogar titular. Mas eu vou deixar aqui, ó. Gundogan aqui. Eu deixei ele como reserva ali. E eu tava pensando em deixar aqui Renato no jogo, hein, galera. Vou botar três atacantes, cara. Eu não sei. Tá três atacantes, será que daria certo assim? Eu acho não, eu acho que meu campo da gente ia ficar muito aberto aí. Não, eu não vou testar esse um jogo importante e deixei um três atacantes, não. Vou deixar assim o time. Então vamos que vamos aí contra a equipe do Manchester. Jogo agora de volta, a gente perdeu dentro de casa lá de 1-0. Bora tentar reverter isso aí, galera. Então, é isso aí, cruzando os dedos aqui, tentar conseguir essa vitória aí. Isso, galera, vamos que vamos reverter esse placar ali que eles conseguiram lá na nossa casa, ó. 0-0 por enquanto. A gente não conseguiu abrir o placar, imagina tendo um bião, deu 5 chutes ali, eles só deram 2, galera. Bora tentar, bora time, bora reverter isso aí. Então, ó, deixa eu ver aqui, ó. Nosso time tá indo bem, galera. Estamos indo muito bem. Então vou deixar o time assim. Vamos que vamos aí para esse segundo tempo. Eles estão jogando pelo meio, né, galera? Mas eu não posso botar o time pelo meio, porque eles estão marcando ali muito bem pelo meio. Então vamos que vamos aí. Para esse segundo tempo, empata no time, levou a nossa 2-0, galera. A gente está eliminado aí da Copa da Inglaterra e não consegue a vitória. A gente atravessou uma ótima fase, mas não deu pra gente. A gente não conseguiu esse empate ali e nem conseguimos virar o jogo. Então vou deixar assim, ó, fazer essas mudanças aqui para ver se dá em alguma coisa, mas eu acho difícil. Faltando ali poucos minutos para acabar o jogo.
Então vamos que vamos aí para esse restante do jogo. Eles conseguiram ali a vitória em cima da gente ali. A gente não consegue o empate, mas conseguimos ali só fazer dois golzinhos na casa deles. É isso aí, eliminado ali para a equipe do Manchester. A gente não consegue a vitória, galera. Então, bora ver aqui, ó. No próximo vídeo a gente vai pegar a equipe do Kings Park Rangers aí pela Copa. Copa não, já vai o Copa de novo, não. Pelo campeonato inglês ali, ó. Mas depois também aqui, ó, vai ser o mais importante aqui, que é o jogo aí pelas quartas de finais aqui. Quarta não, né, galera? Semifinal aqui contra o Borussia Dortmund aí, pela UEFA Champions League. Bora tentar ganhar o jogo. Nossa, não quero ser eliminado também da UEFA Champions League. A gente já foi eliminado aí pela Copa aqui da Inglaterra aí. A gente botou o time focado na Copa, mas não deu muito certo. A gente não campeonato aqui. A gente tá aqui em segundo colocado ali com 32 pontos. O Chelsea ali está ali com 36. Mas bora tentar alcançar eles ali, que estão ali com uma vantagem ali mínima ali da gente, mas dá para gente alcançar eles ali. Mas também aqui, ó, o Manchester United está aqui também na nossa cola ali com 30 pontos, galera. Então é isso, galera. Vou ficando por aqui, pedindo um beijo a vocês. Se inscreva no canal, deixe seu like, compartilhe nas redes sociais, galera. Divulgue seus amigos e até o próximo vídeo. Fui!